Qual inteligência artificial vocês queriam ver sendo criada agora para os próximos anos? O que vocês queriam ver sendo tangibilizada agora para os próximos anos? Essa pergunta é incrível. Queria a inteligência da minha avó. Boa, ancestral. É isso. Vossa vó, aliás, vó tem resposta para tudo. A Tem. minha tinha. Era uma gênia. A minha tinha. Tá aí. É sobre isso? Gostei.